Sim, acho que fica aqui uma menor, né? Oi, gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Doutora Silvia, já tem gente aqui com a gente. Que bom. Já tá aqui com a gente o Paulo César, já tá aqui com a gente a Jaque. Aí eu já não sei quem é o Resenhas. Ah, é o Márcio, acertei. A Neide. A Simone, então bom dia, gente. Bom dia, doutora Silvia, tudo bem com você? Bom dia a todos que vão participar. Isso. E hoje, né, doutora Silvia, a gente vai terminar a última aula, né, do ciclo de palestras médicas, né? Que a gente já teve a aula do que é diabetes com o doutor João, de insulinas com o doutor Márcio e a Helena. De medicamentos orais e injetáveis com o Dr. João, de alta e baixa, você e os meninos, né? Você, o Paulo, o Tiago, né? Depois a gente teve a. E hoje é a última aula, né? Que é a aula de Cuidados com o corpo. cuidados com o corpo. Eu costumo dizer, né, doutora Silvia, que o objetivo dessa aula é a gente mostrar, né, as complicações, né, do diabetes, mas essas complicações só acontecem em quem é rebelde, né, doutora Silvia? Em quem tem um diabetes mal controlado. Tô certa ou tô É. errada? Tá certíssimo, Elaine. O controle glicêmico é mais rigoroso, né? Certinho, é o que realmente a gente pede, orienta para ser feito, para a gente prevenir as complicações. Perfeito. Doutora Silvia, eu vou pedir para você se apresentar, né? Que vai que tem alguém aqui que é a primeira vez que está assistindo a gente. Então, fica à vontade para se apresentar aí. Eu sou médica voluntária da DBC, sou clínica e endocrinologista, faço parte como voluntária já mais ou menos 20 anos, a gente vai perdendo as contas, né? Mas por aí, né? E a gente gosta de passar as informações, porque a educação, que é a base da nossa associação, a educação para o portador, para o paciente diabético, tanto tipo 1 como tipo 2, ou outro tipo de diabetes que nós temos também na classificação. A educação é a base, é o pilar da construção para a gente poder viver bem, né, sem complicações. Viver bem e Eu melhor, faço. né? É. Que é o que a gente, todo mundo quer, né, doutora Silvia? Quem tem diabetes e quem não tem, né? A gente quer Exato. envelhecer saudável, né, doutora Isso. Silvia? E para isso, a gente precisa, né, doutora Silvia? Acho que para todo mundo, independente do diabetes, né? Comer bem, se exercitar, dormir, fazer os acompanhamentos. Tomar sua medicação, né? Seja ela oral, injetável, conforme a orientação médica, né, doutora Silvia? Isso é para todo mundo, né? Exato. É, o que a gente fala assim, o bom tratamento se baseia nisso, né? Uma alimentação saudável, manter uma vida ativa, eu não preciso ser competidor num esporte, até pode, que é melhor ainda, mas eu posso ter uma atividade de leve, moderado ou até mais intensa, que isso vai me ajudar muito no controle, né? E fazer o uso correto da medicação, a aderência de qualquer paciente para qualquer patologia, para qualquer doença, aderência no uso da medicação é extremamente importante, seja no comprimido, seja na insulina, seja no comprimido para o diabetes, seja no controle da pressão arterial. Geralmente, o que nós temos no diabetes tipo 2, o que vem associado junto com as alterações de glicemia, geralmente é a hipertensão, é a dislipidemia, que a gente chama, né? Alteração do colesterol, alteração de triglicérides.
O controle de ácido úrico, que muita gente esquece, mas que é muito importante também, porque ele influi no processo todo inflamatório das doenças crônicas, né? Então, usar metodicamente, assim, com hábito diário, aderência da medicação é fundamental. E saber que no diabetes, tanto tipo 1 como tipo 2 também, o que é muito importante é fazer o controle glicêmico, ou a ponta de dedo, ou quem tem mais condições, o uso do sensor, né, de glicose, que veio hoje para ajudar muito, né? Isso alivia muito as funções de ponta de dedo, e eu tenho um controle realmente mais rigoroso. Tem os que se assustam, né, quando vem os níveis que estão, mas é bom de vez em quando ficar meio assustadinho, porque aí eu vejo o que eu estou fazendo comigo. Eu sei onde eu vou ter que me corrigir, né? Não só o médico vai ter a informação mais precisa, mas o próprio paciente. Ele sabe que ele está ultrapassando seus limites e que isso não vai ser bom, né? Então, a longo prazo, é esse controle que a gente pede, né? E aí, por falar nesse controle, Helena, acho que a gente já pode falar um pouquinho, Peraí, assim, do doutora que... Silvia, você falou do diabetes tipo 2, né? Então, a pressão alta, colesterol, ácido úrico, Isso. né? Tá tudo, eu falo que é primo próximo, né, doutora Silvia? Tudo, né? Quando tem, sempre aparece pelo menos alguma Sim. complicação. E Sim. pro DM1? É, eu Então, mas penso para o em DM1, hipotireoidismo, tô para o certa? DM1 também, a gente tem que lembrar que no início, eu não vou ter, geralmente, essas associações, a não ser que eu já tenha uma outra patologia que vai me predispor a ter hipertensão, né? Ou uma Tá. dislipidemia familiar, que tem muita criança que não se faz diagnóstico logo de pequeno, mas que é importante ser feito, né? Mas com o passar dos anos também, o DM1, que é o insulino dependente, ele também vai começar a ter alteração pressórica, né, de pressão arterial, alterações muitas vezes de lípides. Por quê? Porque ele também tem uma influência familiar para essas patologias. E é o seguinte, o próprio envelhecimento. Cada vez mais hoje, antigamente a gente tinha DM1 que morria muito jovem, né? Hoje é raro isso. Mesmo na associação, nós temos vários diabéticos que já são diabéticos há mais de 25, 30. Tem um João que já há 50 anos ou mais de evolução de diabetes. Então, nós temos que pensar que o DM1, bem controlado, ele envelhece. E ao envelhecer, ele vai ter as outras alterações também. E tem que ser feito esse controle também, não é? Então, não esquecer desse fator. Então, tanto DM1 quanto DM2 são pessoas com alto risco para as doenças cardiovasculares, é isso? Exatamente, Elaine. É Tá. isso que nós temos. Tá. Agora, por exemplo. Pode E falar. quais são esses riscos de doenças cardiovasculares? Então, assim, se eu pensar em grandes vasos, então o que eu tenho que prevenir é o AVC, né, o acidente vascular cerebral, o infarto agudo do miocárdio, né, e a insuficiência cardíaca, e nas artérias periféricas, né, as obstruções arteriais, dos grandes vasos, mas também dos pequenos vasos, né, que levam à neuropatia periférica, que levam à futura, no futuro, o pé diabético, Pé né, que a gente tem que tomar diabético. muito cuidado. Agora, quando a gente fala desses cuidados com o corpo, nós temos que lembrar que é assim, ó, eu tenho vaso, artéria, veia, capilar, né, que é o microvaso, desde lá de dentro do cérebro, né, no couro cabeludo também, né? Em Mas tudo, né, doutora dessa parte Silvia? cerebral, exato, até a ponta do dedão do pé, né? No olho, né, a gente. Então, o meu corpo, minha estrutura é feita de músculos, de tecido adiposo, de órgãos vários, mas todos eles têm uma irrigação, uma nutrição arterial, né? Então, Sim. nós temos que prevenir as alterações que a longo prazo vão existindo nos grandes vasos e nos pequenos vasos, para prevenir, então, as doenças que a gente chama de cardiovasculares, né? Que são
extremamente incidentes, né? Ainda se morre mais de infarto agudo do miocárdio, de cardiopatia, de nefropatia, de AVC, né? Do que de câncer. Então, a gente tem que lembrar disso. Então, para viver bem, temos que fazer todos esses controles. Então, não é bom negócio ter muito açúcar, muita gordura circulando aí nas nossas artérias, né, doutora Silvia? Não, não é Exatamente, bom negócio exatamente. isso. É. Tá. Agora, para o DM1 novinho, doutora Silvia, eu penso, é comum, né, a gente ver no consultório, DM1 com hipotireoidismo ou às vezes com doença celíaca. Isso seria, igual às doenças cardiovasculares, um alto risco? Por exemplo, DM1 tem um alto risco para doença celíaca? DM1 tem um alto risco para hipotireoidismo ou não? Não tem nada a ver. Não é que é alto risco para essas doenças. O que tem, assim, o DM1, ele é uma doença autoimune, né? Ele é marcado por uma doença autoimune. É diferente do DM2, onde eu tenho mais uma genética que impera, se bem que no DM1 também temos genética, né? Mas o que marca o DM1 é doença autoimune. É como um lupus, como uma artrite reumatoide, né? Então, são doenças autoimunes. Doenças crônicas inflamatórias também. Só que no DM1 é comum a associação de outras doenças autoimunes. E entre elas, as comuns que a gente encontra tão frequentemente, é o hipotiroidismo, né? Posso ter hiper também, que não é tão comum, mas é o hipotiroidismo com a tireoidite crônica de Hashimoto, que é marcada por autoanticorpos, e a doença celíaca, que geralmente a gente tem que investigar. A doença celíaca é uma doença intestinal, né? Quando eu tenho uma intolerância total ao glúten, que é uma coisa importante de ser detectada, porque uma coisa que até às vezes os colegas médicos esquecem é paciente de DM1, principalmente criança, adolescente ou mesmo adulto jovem. Que tem DM1, que começa a ter hipoglicemia de repetição e a gente não ajusta a medicação, ajusta a alimentação e não se acha a causa, ele continua fazendo hipoglicemia importante, tem que ser lembrado, ele pode ter intolerância ao glúten, ele pode ter uma doença celíaca. E aí altera a absorção dele de carboidrato e isso faz com que ele possa ter hipoglicemia de repetição, hipoglicemias severas, né? Então, tem que ser lembrado isso. Tá. Doutora Silvia tá aqui com a gente. Peraí. A Regiane tá aqui com a gente, o Sidão tá aqui com a gente, a Reni tá aqui com a gente, a Adriana tá aqui com a gente, a Lisandra tá aqui com a gente, a Ana Cristina e tá aqui com a gente o Vasco Horta. Gente, vão mandando as perguntinhas de vocês, tá? E, doutora Silvia, a Eliette colocou agora o Pix, né? A conta aqui da GBC, a conta e o Pix, né? E um pouquinho antes da gente entrar na live, você teve uma ideia que eu gostei, né? Que a gente brincou que Oi. chame Doe R$1,99 para a GBC. Queria que você falasse da sua ideia aí para nós. Se quiser, a gente pode arredondar para R$ 2, né? Isso. Por que que a gente teve essa ideia dessa campanha? É o seguinte, eu acho que grande parte dos que nos assistem periodicamente, eles estão sabendo que a nossa associação, infelizmente, foi detonada, né? Foi assim totalmente depredada. Levaram tudo, desde torneira, fogão, botijão de gás, talher, panela, os sanitários dos banheiros, quer dizer, levaram tudo. Tudo. Infelizmente, isso teve que acontecer para o poder público tomar uma providência agora, né? Tentar melhorar a situação do entorno da associação. E aí, nós vamos ter que refazer tudo isso, porque, assim, nós não temos fonte, de renda,
né? A associação é uma entidade filantrópica, vamos dizer, né? É Sim, sem fins um serviço de lucrativos, todos os né? voluntários, e a gente não tem fonte de rendimento. E nós temos despesas também. E Sim. além das despesas básicas que nós já temos, nós vamos ter que reestruturar isso tudo, para assim que passar a pandemia, para que a gente possa voltar a ter o nosso espaço, onde as aulas, as discussões, as reuniões, possam retornar à atividade, né, à nossa atividade, que sempre foi feita, e assim que a gente possa ter um espaço decente para oferecer para aqueles que nos visitam e que estão a fim de ter aumentar o seu conhecimento, né? Porque Sim. a função é essa. Nós educamos e nós prevenimos, não é? E com a educação, inclusive, a gente sabe, a gente conta nos dedos os pacientes que ficam sob os nossos controles, não só dos nós médicos que fazemos parte do voluntariado da DPC, mas todos os outros colegas endócrino também, que tem paciente que vai para a educação. E que a gente sabe que a gente previne muito, não só as complicações lá na frente, mas as internações frequentes, né? Então, dificilmente a gente interna os nossos pacientes, assim, que têm diabetes, né? A não ser que tenha uma Sim. infecção grave, uma intercorrência. Senão, a gente consegue controlar muito bem. Paciente educado muda tudo. E essa é a nossa Sim. função. Então, por isso nós lançamos a campanha. Então, fica todo mundo convidado. É isso que eu falei. Se quiser doar R$ 1,99. Mas se quiser doar um pouquinho mais, nós ficamos assim, vocês fiquem à Sim. vontade, que nós A vamos gente aceitar agradece. de bom grado, assim, e É. tenho certeza que esse dinheiro vai ser muito bem dirigido para aquilo que é realmente necessário, né? É. Então eu vou falar, vou passar o número da conta, né? Então o banco é o Santander, a agência é o 3294 e a conta é o 13-00 1054, dígito 0, e o Pix é o 03931 580 0001 29, né? E a nossa educação em diabetes, né, doutora Silvia, ela é de qualidade, né? Eu falo que como eu tô aqui todo sábado eu aprendo algo novo, né? Todo Sem sábado eu dúvida. aprendo, porque É. é maravilhoso o nosso conteúdo. Eu acho que quem está assistindo a gente desde o primeiro sábado, nós vamos fazer em agosto, um ano que a gente migrou aqui para o YouTube, né, e pro É. Facebook. É maravilhoso o nosso conteúdo. E, doutora Silvia, eu vou pedir para quem está nos assistindo, além de fazer a doação, para curtir, se inscrever, compartilhar, divulgar para o amigo, para o inimigo, né? Porque o nosso conteúdo, nós estamos aqui hoje, né, para passar um conteúdo de qualidade para vocês, tá? Tá aqui com a gente, doutora Silvia, a Silmara e o João Bosco e o Alexandre Serati, tá bom? Então a gente falou um pouquinho ainda, né, doutora Silvia? Você explicou um pouquinho, a gente entendeu que ter açúcar e ter gordura no sangue não é um bom negócio, né? E aí você falou um pouquinho das complicações cardiovasculares, né? Então você falou um pouquinho aí do AVC, da insuficiência cardíaca, me ajuda a lembrar mais aí do infarte, né? E Infarto, da neuropatia da periférica. neuropatia periférica, E uma do coisa. pé diabético, né? Você falou um pouquinho aí dessas complicações macro e microvasculares, tô certa? Isso. Agora, Elaine, eu acho que a gente podia falar um pouquinho mais de microvascular, né? Porque Isso. isso é importante tanto, principalmente para o 1 e 2, né? Que a gente exige um controle periódico também, que é a retinopatia, né? Então, as complicações oftalmológicas no portador de diabetes, a gente, em criança, logo que é detectado, às vezes vale a pena fazer uma avaliação para ver se ela não tem qualquer outra alteração oftalmológica, né?
Tá. Mas à medida que o diabetes evolui, no tipo 1, geralmente em criança, depois de uns 7 anos, 8 anos, a gente já pede o controle oftalmológico. Se for adolescente, depois de 5 a 7 anos também, a gente já começa a fazer o controle oftalmológico para prevenir a retinopatia. E depois disso, anualmente, né, a gente pede anual. Então, Quando DM1 isso no no DM1. DM1 teve diagnóstico, é interessante fazer uma primeira avaliação É interessante, oftalmológica. não que a gente, então, chamar atenção para isso, não que a gente vá ter retinopatia quando instala o DM1, não é isso que a gente está falando. A gente está falando o seguinte, que eu posso ter uma outra doença ocular, né, sem ser pelo DM1, que vai ter que ser acompanhada também. Agora, se eu pensar em alteração de retina, eu tenho que esperar vários anos para começar a fazer controle no DM1, vai ser de imediato. Mas seria Tá. assim uma consulta de rasteio, né, de para rastrear alguma outra alteração. Para ter uma Agora, referência, doutora Silvia, depois de 7 anos ou não? Tipo, para poder depois de 7 anos comparar com essa primeira? não, então, para já se saber se tem alguma outra alteração. Agora, a Tá. partir do momento que eu começo a fazer o controle, que eu tenho que solicitar o controle, a gente pede anual. O médico tem que lembrar disso. Às vezes o médico na pressa ele acaba esquecendo. O paciente tem que lembrar, doutor, não está na hora de eu fazer meu fundo de olho? Tá, Fundo de né? olho. Então, assim, no DM1, principalmente depois de 10 anos, é obrigatório fazer retina, né? Tá. Agora, no DM2, a gente já faz desde que é feito o diagnóstico, no começo do diagnóstico, e anualmente também tem que ser feito. Quando a gente. Por que que no DM1 a gente já faz de cara essa solicitação? Porque, assim, o que a gente sabe. No DM2, desculpa. No DM2 a gente faz porque a gente sabe que quando eu faço o diagnóstico de DM2. Eu já tinha alterações glicêmicas, as glicemias já vinham ficando alteradas por vários anos. Quando eu começo a ter sintoma, é porque a insuficiência de célula beta já está ficando mais evidente. Então, essas alterações microcirculatórias, elas já vão acontecendo há um tempo. Então, eu sou obrigada a pedir uma avaliação logo no, ao tempo, no período do diagnóstico e depois também anualmente. Agora, em uma vez sendo encontrada alguma alteração de retina, quem vai determinar o tempo de controle, daí quantos meses é feito o controle de retina, é o oftalmologista. Então, ele Oftalmologista. vai manter esse acompanhamento, que é muito importante, né? Agora, além disso, a gente tem que lembrar que no portador também de diabetes tipo 2, é Doutora, muito só um comum. minutinho, que a Eliette pediu para a gente perguntar, porque ela falou que a internet dela está um pouquinho oscilando. Para vocês aí, gente, se vocês estão. Se vocês estão vendo a transmissão certinho, mandem um ok aí para a gente. Só para a gente saber que se tá tudo bem, né? Que às vezes a gente está falando aqui, travou lá para eles. Então, mandem um ok aí para nós, tá? E Eliette, depois, a Adriana já mandou um ok. E Eliette estão pedindo para colocar de novo a conta do Santander. Depois você coloca para eu ler novamente, isso. Então, vou ler aqui a conta. Então, ó, o banco é o Santander, eu vou falar bem devagarzinho. Então, é o 3294, é a agência. A conta é o 13-00-10-55-00. Dígito 0. E o Pix é 03-931-5800. Tá bom? Então, se vocês precisarem, vocês falam que a gente vai repetindo. Doutora Silvia, você estava falando Das oftalmopatias, das né? oftalmopatias, né? Então, Então, e aí lembrar você também. estava no DM2, né? Que aí o acompanhamento
passou no oftalmo, hospital o e que deu vai algum determinar. Agora, o oftalmo que que nós temos que decide. lembrar, tem que lembrar também que é assim, no DM2 é muito comum porque geralmente também a pessoa já vai ficando mais idosa, é mais comum ele ter catarata, então a incidência de catarata no portador de diabetes é maior, né? É mais alta a incidência. E também Tá. o cuidado com glaucoma, né? Que é a pressão intraocular. Agora, a refração, uma coisa que a gente sempre precisa lembrar, dessa semana tem uma paciente, foi ontem que eu atendi. Ela é voluntária também aí da ABC, já é, sempre participou das reuniões. Ela tinha passado no oftalmo e falou para mim, eu falei, a glicemia ontem estava alta, né? Falei, agora você vai ter que tomar uma dose de rápida mais. Você vai fazer o quê agora? Ela falou assim, ah, eu estou indo para a ótica, que eu passei no oftalmo, e a minha refração, eu vou ter que trocar o óculos. Eu falei, não, você não vai para a ótica agora. Como assim, né? Por quê? Porque quando o diabetes, se ela foi na avaliação do oftalmo e essa glicemia estava muito alterada, se o oftalmo fizer a avaliação da refração, ele vai ter um grau, eu vou ter um grau de correção. Quando a minha glicemia voltar para o normal, esse grau muda. Então Ah, eu perco, ó, e lente o está muito caro, óculos e óculos está tá muito caro. caro. Fica muito É. caro. E se eu ponho a lente, depois eu trago minhas glicemias para o nível de normalidade, essa lente não vai servir mais. Olha só o que acontece. Então, é muito importante, cada vez que o paciente tiver, assim, tendo embaçamento visual, ele pode fazer fundo de olho. Ele não deve fazer o exame de refração. Então, primeiro, controla bem as glicemias, no mínimo, durante 8, 10 dias, no mínimo, com as glicemias bem estáveis, para aí sim poder fazer o exame de refração, tá? Senão, Olha, fica complicado, fica um dinheirinho perdido. é, Então, e é essa parte caro. da visão é muito importante. Outra coisa É. que a gente chama atenção, então, quando a gente fala da microcirculação, é o rim. Tá. Né? Tem uma Então, perguntinha de rim aqui, doutora Silvia. Então, tem. é Então vamos lá a na perguntinha. Adri... Isso. Então, a Adriana tá aqui, a Lilian tá aqui, a Mônica tá aqui, a Regina tá aqui, a Ana Cristina colocou que realmente o nosso conteúdo é excelente, que agrega muito, que as nossas lives agregam muito conteúdo. A gente fica aqui feliz, né, doutora Silvia, porque a gente acorda Muito. nesse, Essa é a nossa principalmente função. nesse dia de frio, né, sair da cama e vir aqui ouvir, isso é bom, né? A Adriana colocou que a filha dela foi diagnosticada com DM1, tem quase 2 anos, né, de diagnóstico, e esse ano ela já fez o rastreio, né, para a parte oftalmológica, e a Regina colocou uma pergunta. Uma vez o nefrologista da minha tia receitou para ela própolis manipulado, agora ela não lembra a dosagem, se referindo que ajudava a não perder proteína na urina e no rim. Isso procede? Eu desconheço Olha, do própolis, não é, isso não é verdade. Eu não vou discutir o valor de própolis. Eu acho que ele tem o seu benefício no organismo. O que realmente protege a parte renal, que é essa parte muitíssimo importante, porque vocês têm que saber o seguinte, que mais de 50% dos pacientes que vão para a hemodiálise e para transplante renal são portadores de diabetes, tá? Tanto tipo 1 como tipo 2, mas principalmente tipo 1, né? Quando a gente fala em transplante, principalmente, que são mais jovens, né? Mas não que o de um pouco mais de idade também não possa fazer o transplante, pode sim. Agora, doutora, pode, deixa eu desculpa. só comentar um pouquinho. Não, Então, o que desculpa. é que nós temos que fazer para proteger o capilar, os microvasos do rim? É o controle glicêmico. Nós temos que ter níveis de glicose dentro dos níveis que a gente estipula, de níveis de faixa de variação em 24 horas, para a gente não forçar a carga, porque quando eu tenho muita glicose no rim, o que que eu faço? Eu estou oferecendo para o meu microvaso mais glicose. Eu mudo a permeabilidade.
eu vou mudar com o tempo a estrutura do vaso renal, dos capilares renais. E isso vai levar, começa a levar realmente à perda de proteína, que é uma coisa nobre para o organismo, que é a albumina, né? E com o tempo, essa perda de albumina, ela aumenta. Se o paciente prestar atenção, ele começa, às vezes, ele fala, doutor, a minha urina está ficando espumosa. É isso mesmo, é como quando eu faço xixi, à medida que a urina cai no vaso, aquela proteína, ela fica como que uma clara de ovo batida, fica espumosa, tá? Isso significa que está perdendo proteína. Isso é uma coisa que não é para acontecer. É, então, não a gente é tem normal, que prevenir, né, doutora Silvia? Né? Não é normal. E isso a gente sabe o seguinte, à medida que eu estou perdendo proteína, eu estou perdendo função renal. Então, a minha taxa de filtração que eu tenho que ter para purificar, né, o sangue, quando ele passa lá pelo glomérulo renal, pela microestrutura renal, ela vai se alterando. Então, esse controle de glicemia que a gente exige é para essa finalidade também. Então, age num todo, em todos os vasos, principalmente microvasos do organismo. Então, por isso a importância que a gente quer do controle glicêmico. Doutora Silvia, quando você fala da meta de glicemia, pensando que a gente está falando aqui para um monte de gente, né? É Isso. aquele valor que a diretriz da SBD coloca que tem que ficar entre 70 e 180. Exato. Tá, que aí esse valor pode mudar dentro do consultório, porque cada um é cada um, né, doutora Silvia? Tem uns que a Sim, gente, né? Mas a faixa tem modificação. Como a gente está aqui falando para um monte de gente, então ficou acima de 180, não é uma glicemia legal. É, exatamente. Cada vez que, tanto assim, que quando eu passo, quando a minha glicemia começa a ficar de 180 para mais, o que acontece? Eu perco mais açúcar pela urina, tá? E isso desencadeia o quê? Um mecanismo de sede. Então, eu começo a fazer muito xixi, que a gente chama de poliúria, e eu começo a ter muita sede, que é a defesa, porque eu tenho que me hidratar. Então, a sede aumenta, que a gente chama de polidipsia. Então, se eu comecei a ter mais sede e estou urinando muito, cuidado! Faz o controle da glicemia, porque realmente ela pode estar alterada. E a outra coisa que a gente não quer também, por que é o limite de 70 a 180? Porque também a gente não quer o quê? A gente não quer hipoglicemia, né? Que também, quando ela cai de 70, então de 70 até 54, é uma hipo moderada, mas é uma hipo grave quando ela começa a baixar de 54. Então, a gente tem que tomar bastante cuidado, né? Que também isso não é benéfico para o organismo. Ah, por falar nisso, se eu tenho muita hipo, qual é o órgão também? Nós temos dois órgãos que tem que tomar muito cuidado também com hipoglicemia. É o cérebro e o coração, tá? Então, se é um paciente que já tem complicações circulatórias, se ele já teve infarto, inclusive, nós temos que tomar muito cuidado com hipoglicemia, porque eu posso, inclusive, ter morte súbita com hipoglicemia muito importante. Então, veja a importância de se manter o nível da glicose. E no cérebro também, o que que acontece? Tanto quando eu tenho muito, os níveis elevados por muito tempo lá na circulação cerebral, eu vou ter alterações circulatórias importantes, né, de aterosclerose, vou ter uma degeneração também cerebral. Mas a hipoglicemia também para o cérebro, principalmente no idoso, ela é grave. Ela tem que ser prevenida, porque a função cognitiva, né, a função de memória, tudo isso, começa a ficar muito prejudicada. Então, eu acelero um processo de degeneração senil cerebral, né? E aí, aquela discussão, o diabetes dá mais doença de Alzheimer? Dá mais, Elaine? Eu não sei, doutora Silvia, não sei.
Não sei, eu acredito que não, não sei. É, existe hoje, assim, os estudos mostrando que realmente o diabetes, ele tem relação, principalmente o diabetes tipo 2, né, com disfunção cognitiva, porque quando eu altero esses microvasos, o nutriente cerebral, a oxigenação cerebral, ela também fica alterada, né? Eu acelero a formação de placas ateroscleróticas e placas senis. Isso tem uma correlação também com uma deposição de uma proteína anômala, né, que está envolvida no Alzheimer, que é a proteína beta-amiloide, né? Que se sabe que no Alzheimer é a causa, né, principal da degeneração. Então, eu altero neurofibrilas, a estrutura de Do conexão neurônio. dos neurônios, tudo isso fica prejudicado, né? E então existe uma associação, sim, se bem que assim, a gente ainda não sabe totalmente por que o Alzheimer acontece, mas esses estudos já mostram que todas essas alterações estão presentes. E no diabetes também ele colabora com isso, com essas degenerações, né? Mas a hipoglicemia, ela piora muito a cognição, né? Se eu tenho muita hipoglicemia muito seguida, eu tenho que tomar cuidado. Tanto assim que a gente, quando prescreve os hipoglicemiantes em idosos, a gente tem que tomar muito cuidado com uma linha de medicação que a gente chama de sulfonilureia. O doutor João já deve, na aula dele, ter comentado isso, né? Sim. Porque a sulfonilureia, ela faz cair muito mais rápido a glicose. Então, dependendo da dose que o paciente toma, a gente tem que tomar cuidado. E Então, insulina também, porque a e a insulina também, insulina quando eu é. insulinizo, eu tenho que tomar cuidado, né? Porque, principalmente no idoso, que às vezes ele esquece que ele tomou a insulina. Ele troca, então vamos lá, ele pega, em vez de pegar a insulina basal, que tem longa duração, ele pega uma insulina rápida. Aí ele toma, por exemplo, 25 unidades, vamos supor, de uma insulina, vamos supor, glargina. E ele taca logo umas 25 unidades da insulina rápida. E aí o estrago está feito. O Então, essas estrago tá coisas, feito, tem é. que tomar muito cuidado, Com o identificar bem idoso. a seringa, o frasco de insulina, ou a caneta, né? Então, são Sim. coisas no cotidiano que tem que cuidar. Tem que ficar atento, Sim. porque numa dessa entra numa hipoglicemia muito severa, pode até entrar num coma hipoglicêmico, né? Muito cuidado com tudo isso. Agora, Doutora sabe? Silvia, Pode falar. agora sim, quando você fala de medir glicemia, eu acho que foi na sua aula do ano passado que você falou que a gente teria que fazer, né? De 6 a 8 pontinhas Pontas de de dedo. dedo e 2 vezes por semana de madrugada. É isso que a gente Isso, precisa fazer de é, o glicemia, ideal é. né? Não é eu fazer uma Isso vez aí, e só, né? principalmente, né, Helene? Principalmente no DM1, né? Tá. No DM1. O DM2, quando insuliniza, quando ele está já com uma insulinização também plena, ele também tem que fazer. Uma vez insulinizado, tem que fazer. Quando eu uso os hipoglicemiantes, eu posso até usar uma monitorização menos intensa, depende do controle, depende do tempo de patologia, depende da alimentação que faz, né? Então, são vários fatores para a São gente vários determinar fatores. quantas pontas de dedo tem que fazer, né? E a Jaque está perguntando, é uma pergunta bem legal, né? Então, ela perguntou, a Jaque tem DM1, mas ela não perguntou, ela perguntou assim: quem tem diabetes e tem miopia, astigmatismo e hipermetropia, tem mais chances de desenvolver retinopatia? Não, não, Não. não. Esses são problemas de refração, né? Que só tem, então, que tem que tomar cuidado. Quem tem miopia, hipermetropia, astigmatismo, só tem que tomar cuidado quando vai fazer a avaliação oftalmológica para, de repente, ter que trocar o grau da lente. Tem que estar com os controles glicêmicos muito, muito certinhos para não ter problema depois. Mas isso não significa que eu vou ter retinopatia. A retinopatia, ela está diretamente associada com os níveis de glicemia. Então, é o controle glicêmico ruim por muito tempo que vai provocando as degenerações de retina.
Isso é que tem que tomar muito cuidado. Tá aqui com a gente a Lúcia e Stefano. E a Reni, a Ana, ela tem 7 anos de diagnóstico de DM1, né, a Ana? E ela já tá com a vista comprometida. Aí é a consequência desses 7 anos de mau controle do diabetes, doutora Silvia? É isso? Então, precisa ver esse comprometimento que ela está falando, se é a retina, né? Se ela já está Tá. desenvolvendo retinopatia. Só que assim, a retinopatia, ela tem vários graus, né? Eu tenho uma retinopatia, às vezes, leve, que a gente chama de não proliferativa. Aí essas alterações vasculares, elas vão se agravando. Eu tenho a proliferativa, depois eu tenho microhemorragias, exudatos, eu posso ter alteração, inclusive, da mácula. Então, existe um grau progressivo. Então, assim, a gente vê paciente que tem a retinopatia leve, né? Bem no começo da retinopatia, e à medida que ele faz o controle glicêmico bem adequado, essa retinopatia, ela estabiliza, ela não evolui, né? Ou mesmo, às vezes, no começo, eu tenho uma retinopatia que está começando a evoluir, e aí o oftalmo, ele determina se é feito uma aplicação de laser ou várias aplicações de laser, que se fazia muito. Hoje a gente tem as infiltrações, né, de fator de crescimento de vaso, que são infiltrações intraoculares lá, que dão um controle muito bom. Então a gente vê resultados muito bons na evolução de retinopatia quando bem acompanhada, quando feito o tratamento adequado e quando eu melhoro o controle glicêmico, quando eu conscientizo que eu tenho que fazer o controle da glicemia o melhor possível, né? Tá. E a doutora Silvia, a Eliette, né, doutora Silvia, tá pedindo para a gente alertar, porque tem pessoas que só tomam insulina de vez em quando, né? Então, tem gente que mede a glicemia uma vez ou outra, né, doutora Silvia? Isso é comum a gente ouvir no consultório. Ah, eu só aplico a insulina quando eu meço a minha glicemia, né? E a gente É, tem que medir e aplicar a insulina todos os dias, tô certa? exato. Se é insulino dependente, tem que fazer. Agora, o que tem é assim, quer ver? A gente tem paciente que às vezes a gente ainda mantém no comprimido e a gente usa uma dose pequena de insulina para ajudar a controlar, porque ele ainda tem célula beta, ele ainda tem produção de insulina dele mesmo, né? Então a gente dá uma dose pequena. Esses aí, às vezes, para assim, às vezes o filho é diabético, ou a filha é diabetes tipo 1, e tem lá a insulina rápida. Então ele fala assim: ah, então eu vou comer uma coisa, então, só que não come aquele pouquinho, né? Come um monte. Aí vai lá e tuf, pega uma insulina rápida do Do filho, ou da filho. filha, ou do companheiro, do esposo, a esposa, né? Tá certo fazer isso? Não é errado, porque eu tenho que trazer a glicose para baixo. Agora precisa tomar cuidado com essa dose que vai tomar, porque às vezes toma uma dose que ou é insuficiente também, ou é demais. Então, isso tem que tomar cuidado, né? Tá. Doutora Silvia, e a Silmara colocou que o filho dela tem diabetes tipo 1 a 5 anos e ele tem muita ansiedade por doce e isso a preocupa muito. Tem alguma dica aí para diminuir a ansiedade por doce? Então, aí é o seguinte: hoje a gente tem muita opção de doce diet, né? Tem muita coisa diet. Eu costumo dizer até, ó, nessa hora aí, tenta comer fruta, né? Porque fruta é uma coisa que substitui legal, né? E ainda tem fibra, tem vitamina. Mas quando fizer o uso, de repente, de algum doce, de alguma substância, de alguma sobremesa, alguma coisa que contém o açúcar normal, tem que fazer o seguinte: tem que corrigir. Até pode, uma vez ou outra, comer uma coisa diferente, a gente fala até pode, não é o ideal, mas até pode, principalmente criança, é difícil. Mas aí faz o controle glicêmico, faz a ponta de dedo, ou vê o sensor. Subiu, tem que corrigir. Já Tem sabe que vai corrigir. comer, já corrige. Já toma insulina antes de deixar subir muito, né? Para não ter risco. Isso é inevitável, não tem como.
Agora, é difícil realmente. Em adulto, veja bem, em adulto já é difícil a gente controlar essas vontades de querer comer isso e aquilo. Um Imagine docinho. criança, né? Porque a criança, ela se sociabiliza, ela tem, ela vê os outros comendo, ela. Por que que eu não posso, né? O outro pode, eu não posso. Se bem que tem muita criança que fica legal, aceita legal essa história de os pais orientando direito, não pondo essas coisas frequentes em casa, ela nem se interessa por coisa muito doce, nem nada disso. Mas não é o comum, né? Não é o comum, Eu acho principalmente quando eu inter... pego, por exemplo, eu pego um adolescente que desencadeia, vai, que fica diabético, né, de uma hora para outra. Desculpe. Imagina. E ele sempre foi acostumado a comer uma grande quantidade de doce. É muito difícil você tirar isso dele De de uma uma hora para outra. vez, Ele não vai fazer. Ele pode exatamente. até falar para você que ele faz, mas ele não faz, a gente sabe disso. Mas tem que ter a consciência de comeu, corrigiu. É isso que tem que Sim. ter, porque esses níveis altos de glicemia, eles são prejudiciais. Se eu vou mantendo isso persistentemente, é prejuízo, né? É Eu uma acho coisa que. interessante combinar, né, doutora Silvia, com ele, né? Então, ó, nós vamos comer tantas vezes por semana o doce, né? Isso. E para ansiedade, né, doutora Silvia, eu acho que é legal a atividade física, né? Tentar achar aí algum. Atividade física é Claro excelente. que, É. né, o que ajuda a controlar a ansiedade, né, além de medicamentos que existem para isso, é a atividade física, né? Então, eu acho que um esporte, né, enfim, estamos em pandemia, mas nem que ele desça um pouquinho de máscara no prédio, enfim, né, mas tentar fazer o que Exato. é possível, eu acho que é É. isso, né, eu acho que é um caminho. Porque a atividade física faz a gente mudar o foco, né, doutora Silvia? Né? Exatamente. Agora, a Vanessa, ela colocou que o marido dela tem DM2, e ela está perguntando se o emocional pode ajudar a subir o diabetes. Sim, a gente sempre comenta isso. Aí fala assim: ah, meu diabetes é nervoso, é de nervoso. Não é bem isso. Sou diabético, ponto. Tenho as oscilações de glicemia, dois pontos. Quando eu fico nervosa, tenho um estresse grande, o que acontece? Eu falo que tem duas coisas. Uma é a reação do meu próprio organismo, que nessa situação de estresse eu libero mais catecolamina, mais adrenalina, e eu libero um hormônio do estresse, que é o cortisol. Esses dois fatores, eles fazem elevar a glicemia, tá? Não tem dúvida, vai subir. Agora, Sim. tem dois tipos de pessoa também, né? Tem aquele, que é o mais comum, né? Aquele que fica nervoso, e quando tá nervoso, come tudo que não tem direito. O que Que tem vê direito e o pela que não tem frente. direito também, né? E tem o outro nervoso, que é o oposto. Tem pessoas que é muito ansiosa, tensa e nervosa, que quando tá nervoso, foge da comida. Cuidado com esse também. Porque esse, se tomou um remédio e está fugindo da comida, esse pode ser hipoglicemia. Então, a gente pode ter os dois extremos, né? Então, mas que o nervoso interfere no controle glicêmico, interfere sim. Tanto que, Sim. assim, tem paciente que realmente a gente pede para fazer a terapia, né? Um acompanhamento psicológico ajuda muito. Sim. Às vezes, tem que ir para o psiquiatra também para medicar. Às vezes, o próprio clínico, o endócrino, dá uma medicação para ansiedade, para melhorar, porque às vezes são períodos, né, que a pessoa está atravessando. Sim. E inclusive agora, na pandemia, que a maioria está assim, triste, melancólico, muita gente depressiva, ansiedade aumentou muito, né? O grau de ansiedade aumentou muito. Então, a gente tem que achar também um meio de escape, né, para isso, ou uma diversão, ou vai, assiste um filme, ouve música. Eu brinco o seguinte, que atualmente, de vez em quando, eu fico meio louca, né? Eu adoro música, sempre gostei de cantar, adoro música. E então, às vezes, quando eu tô assim, meio para baixo, falando, vou ficar para baixo, não, vou pôr uma música legal aqui, de Eu preferência, uma também. música que agita, né? E eu saio dançando dentro de casa. É uma forma da gente fazer uma atividade, né? E pior que não Sim. pego nem o cabo da vassoura para fazer companhia, viu? Tanto que tem nada. Mas Doutora é Silvia. importante, então, achar
uma forma de você diminuir a sua tensão. Isso é fundamental. E nós fizemos, né, eu e o Rafa, acho que tem 2 semanas, uma live, né, o Rafa é o nosso psicólogo, sobre diabetes emocional. Então, Vanessa, se você não assistiu, assiste, que o Rafa explicou bem direitinho essa história da cortisona, do estresse, né? Então, ficou bem Ótimo. legal esse bate-papo, tá? E a Marlene, da Desunte, ela tá falando que o marido e o filho têm DM2 e eles tomam 8 tipos de remédio, né? Ela tá perguntando se, no caso deles, porque eles tomam bastante medicação para o diabetes. É um bom. Eles poderiam trocar pela insulina e isso seria uma boa sugestão, uma boa pergunta para eles fazerem para o médico deles? Eles querem saber, ela quer É, eu saber a sua acho que opinião. aí vai ter que conversar com o profissional que acompanha, Que acompanha. porque é o seguinte, dependendo do tempo de duração do diabetes, a gente sabe que às vezes chega num estágio que o pâncreas, ele vai perdendo a função, ele vai tendo a célula beta que fabrica a insulina, nós temos o que a gente chama de apoptose, ela vai morrendo. Então, a quantidade que eu tinha logo que eu fiz o diagnóstico, e era. Aí, quando eu faço diagnóstico, geralmente eu já tenho só 50% de célula pancreática fabricando insulina, tá? E essas células, elas vão morrendo, então eu vou tendo um decréscimo da função pancreática. Então, muitas vezes, o paciente está assim, com a glicemia muito descontrolada, ele não está conseguindo controlar, a gente. Faz essa polifarmacia que a gente chama, a gente associa vários hipoglicemiantes, cada um com uma função, agindo de uma forma no organismo para trazer a glicose para baixo, mas assim mesmo, o paciente não consegue compensar. Oh, peraí, então alguma coisa está errada. Provavelmente, o que que ele já tem? Provavelmente ele já tem uma insuficiência de produção de insulina importante, ele já não tem mais só uma resistência àquela insulina quando ele era obeso, quando fez diagnóstico, então ele já tem uma alteração, e aí o que que eu faço? Eu posso dosar uma substância que chama peptídeo C, que me mostra realmente se eu tenho quantidade ainda de célula beta funcionante. Peptídeo C é uma parte da insulina que é produzida. E com isso eu sei que está na hora de eu associar. Ou mesmo, se eu não puder fazer essa dosagem, eu posso, assim, pela clínica, né? Tô vendo que tô no máximo de dose plena dos comprimidos e não tá funcionando. É hora, sim, é hora de pensar em dar um pouquinho de insulina. E muitas vezes a gente até tira um ou dois comprimidos dessa jogada, e dando um pouco de insulina, o controle melhora muito. Agora, é claro que o paciente também tem que estar ciente que ele tem que fazer a parte dele, ele tem que estar fazendo uma dieta adequada, tentar fazer uma atividade. Tudo isso faz parte do tratamento, Do né? Então, não é tratamento. só o comprimido, mas muitas vezes esse pouquinho de insulina, ou até, dependendo, a insulinização plena que a gente chama, quando eu dou uma dose de uma insulina de ação prolongada, e na refeição eu dou uma dose de insulina rápida. Que agora também tem umas insulinas maravilhosas, né? Tem a que age Sim. super rápido, tem a insulina que inala, né, no tipo 2, pode até ser usada no tipo 1 também. Sim. Então, a gente tem todas essas opções. É o caso, sim, eu acho que é o caso, sim, de você conversar com o profissional que acompanha e ver se não está na hora de mudar o esquema terapêutico. Tá. Doutora Silvia, você me lembrou de uma coisa. Na verdade, você me lembrou de várias coisas, né? Então, nós vamos fazer uma live pelo Instagram com a doutora Lia, falando sobre as insulinas, né? Porque tem tido muitas dúvidas nos grupos, né? Dos mecanismos de Isso. ação, É né? muito bom isso. A gente tá combinando a data, ainda não sabemos. Semana que vem. A nossa live vai ser super legal, vai ser pelo Instagram, não vai ser por aqui, tá? Nós vamos falar sobre o diabetes e o mercado de trabalho com o Rafa, né, que é o psicólogo, e com a Cássia, que é assistente social. Então a gente vai falar um pouquinho. Depois, no terceiro sábado,
Nós vamos falar com uma fisioterapeuta, né, para ela dar alguma dica de exercícios para a gente fazer em casa, né, usando o nosso corpo. E aí, na quarta-feira, na outra semana, também vai ser um bate-papo super legal. Vai ser com o Marcel, que é o filho da Lina, que é farmacêutico, para ele tirar essas dúvidas para a gente, doutora Silvia, se pode tomar tudo um monte de remédio de uma vez, que nem o marido da Marlene, que toma aquele monte de remédio, pode tomar tudo de uma vez, pode tomar com água, com leite, né? Tirar essas dúvidas da forma que a gente pode tomar os medicamentos, porque alguns medicamentos são à noite, porque alguns medicamentos precisam de jejum, né? Então, ele vai bater um bate-papo com a gente. Então, essas são as nossas Ótimo. lives desse mês. E a Lilian colocou, doutora Silvia, que o exame dela do peptídeo deu 0,43. E isso é o quê? Isso Traduz é para nós. falência de célula beta. Tem que insulinizar rápido. Não dá mais para ficar sem insulina, não dá, tá? Não dá. E, doutora Silvia, para avaliar, para pensar em insulina, aquele exame do HOMA-IR ou do HOMA-BETA também é um exame? É um exame não, né? É um cálculo, na verdade, para a gente Não, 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 pensar não. em É insulinizar ou não. ficar, é assim, dosar a insulina, a gente não pede. O endócrino que faz, inclusive, áreas de diabetes, não fica solicitando. Em casos muito específicos, a gente pede dosagem de insulina. Senão, não tem porquê. Essa história de HOMA-BETA e HOMA-IR, eles são importantes em pesquisas, né? Quando nas pesquisas são feitas para ver estudos de resistência insulínica. Como é que a gente sabe que tem resistência insulínica? Porque a glicemia fica alta, é obeso, eu tenho célula adiposa que não deixa a minha insulina agir de acordo, e assim, não é só a célula adiposa, ela não vai agir direito nem no fígado, nem no músculo, nem no tecido adiposo. E aí eu sei que eu tenho, se eu for dosar, no diabetes tipo 2, quando eu faço, logo que eu faço diagnóstico, inclusive, e tem uma insulina alta, todos eles têm. Aliás, o obeso, de modo geral, tem insulina Tem, alta, tem, porque eu verdade. tô estimulando, tenho mais glicose, eu preciso estimular o pâncreas a trabalhar, e quando ele ainda trabalha legal, ele vai produzir insulina. Então, eu sei que eu tenho insulina. Agora, é outra história quando eu penso que eu tenho um tumor produzindo insulina, eu tenho outros sintomas, não é o caso do diabético, né? Então, Entendi. ficar fazendo insulina e HOMA, IR e HOMA beta não tem muito porquê. Não tem Tanto que quando eu necessidade. quero, e principalmente assim, quer ver? Que a gente vê por aí, médico fazendo isso, não é assim. O paciente toma insulina. Ele é insulinizado, ele já tem falência, ele já está insulinizado e o médico manda dosar a insulina. Não tem porquê, eu vou dosar a insulina que eu estou injetando, gente. Se eu quiser saber realmente se eu ainda tenho função de célula beta, eu doso o peptídeo C. Por Ok. que que, o que que é o peptídeo C? Então, só para vocês entenderem. Uma molécula química de insulina, ela é grande. Isso quando ela é produzida na célula, quando ela vai ser jogada para o vaso sanguíneo, cair na circulação, essa molécula, ela chama pró-insulina. Aí ela é rompida em dois pontos, e eu fico com uma parte que é a insulina, que vai para a circulação, e uma parte que é um pedacinho dela, que é esse peptídeo C. Por que que eu doso o peptídeo C e não doso a insulina? Porque a insulina tem vários fatores. Primeiro, que ela é rapidamente metabolizada na circulação. Então, aquele valor agora aqui não é o valor logo no minuto seguinte. Mas o peptídeo C, aí outra coisa, se eu estou injetando insulina, eu vou dosar a insulina que eu estou injetando. Não tem sentido. Não tem Agora, o sentido. peptídeo C, ele dura mais tempo circulando. Então, ele me informa melhor, ele me dá melhor informação da produção que eu ainda tenho de célula beta produzindo insulina, tá? Perfeito. Acho que agora todo mundo entendeu. E a Lilian colocou que ela já aplica, né, a insulina, tá?
A Adriana colocou, quando a gente estava falando lá pro filho da Silmara, que muito açúcar não é bom para ninguém, né? Exato. Que a Jaqueline colocou que quando ela descobriu o diabetes foi bem difícil aceitar, mas hoje ela já consegue controlar tanto a vontade quanto o diabetes, né? Então ela já passou por todo aquele processo. Quem assiste as lives aqui comigo, com o Rafa, já passou por todo aquele processo que o Rafa sempre fala, da aceitação, da disciplina, né? Então, ela já amadureceu aí esse diagnóstico do diabetes, né? Doutora Silvia, a gente está terminando aqui a live, né? Vou pedir para Ó, você. eu posso só Eu chamar a acho que atenção você para. falou quase. Eu acho que você falou todas as Não, eu complicações. ainda Eu não sei quero se você falar esqueceu duas coisinhas. alguma. Duas Isso. coisinhas, ó. Então, pode falar. Cuidado, nesse cuidado com o corpo também, uma das coisas que a gente insiste sempre é boca, dente. Cuidado, faça sempre, periodicamente, uma avaliação da cavidade oral. Dente. É uma fonte de. É saúde. A boca tem. A saúde nossa começa pela boca. Então, qualquer periodontite, infecção que eu tenho na boca, gente, vocês não imaginam como isso é fator de descompensar diabetes. Isso é muito comum a gente ver. Aí vai no dentista, o dentista fala assim: ah, não posso mexer, porque a sua glicose está alta. Tem que mexer. Tem que melhorar o controle glicêmico, tem que falar com o médico controla mais, muda a medicação às vezes, mexe na medicação para trazer realmente um controle melhor da glicose, mas tem que tratar a boca, tem que tratar o foco dentário, gente, isso é fundamental. Eu queria bem chamar a atenção, porque já há um tempo que a gente não comenta isso aqui, e a gente vê isso frequente na prática clínica. E a outra coisa muito importante, que vocês veem sempre aqui, tem as lives. É o cuidado dos pés, né? Então, cuida do seu pé. Cuidado com essa história de tacar muita lixa, cuidado de deixar o pé cheio de frieira, cuidado com o pé que está com a pele muito seca, tem que hidratar, tem que limpar, e cuidado com o corte nas unhas, porque quando a sensibilidade já está prejudicada, eu vou cortar aqueles cantinhos, vou tirar a cutícula do cantinho e eu traumatizo. E eu não estou sentindo direito, porque eu já tenho uma neuropatia. E aí, o que acontece? Inflamação, infecção e complicação. Então, cuidado também com os pés. Por isso que também a gente tem sempre as podólogas nas nossas lives, orientando, porque é fundamental, né? Então, é um cuidado com o corpo todo que nós temos que ter, não é? E é isso Maravilhoso. que eu gostaria de ter passado, então, hoje para vocês. E fica assim, fica à disposição. É, vocês podem, depois, qualquer coisa, mandar as perguntas lá para a DABC, para o grupo. E se a gente puder, a gente vai respondendo. Se não, fica a pergunta para uma próxima live, né? E ficam todos convidados para a próxima. Eu Então, agradeço muito ter participado e espero ter passado algumas informações para vocês, que doutora são de Silvia, utilidade. vou ler aqui o da Ana Cristina e o da Lilian, né? Então, a Ana Cristina colocou: que aula espetacular hoje, muito aprendizado. Parabéns, doutora Silvia. Vou compartilhar Obrigada. com certeza. E a Lilian, que live show, super esclarecedora, foi maravilhosa, né? E você fez um bom, né? Você fez um bom lembrete aí da saúde bucal, né? A gente fez um bate-papo muito legal com a Flávia esse ano, não lembro agora. A Flávia, eu acho que foi no comecinho do ano, né? E a gente fez o ano passado com a Cidinha. A Cidinha tá para voltar aqui com a gente. A Cidinha é a podóloga e a Flávia é a dentista, né? Então, o legal dessa sua aula é que você dá o gancho para todas as outras aulas, né? Então, você fala um pouquinho do pezinho, depois a Cidinha aprofundo no conhecimento. Você fala um pouquinho da saúde bucal, a Flávia, né, a aperfeiçoa, né, aprofunda aí o assunto, né? Eu acho isso muito legal, né? E doutora Silvia, enquanto eu vou lendo aqui os recadinhos de quem tá. Peraí. Tem uma pergunta do Alexandre Cerati, então vamos lá. Doutora Silvia, quem tem neuropatia leve
no início, né? Então, é uma neuropatia que está no início aí. O exercício poderia melhorar a neuropatia? É isso, Alexandre? Vamos lá, rapidinho. Uma vez instalada a neuropatia, dificilmente eu tenho reversão da neuropatia, não, é difícil. Eu posso estabilizar, eu estabilizo. Agora, o que é importante ter a consciência é que eu preciso melhorar o controle glicêmico, porque ela já ocorreu, porque o meu controle não estava tão bom. Então, eu tenho que melhorar a glicemia. E para melhorar a glicemia, não só os remédios, o que que eu tenho que fazer? A alimentação e a atividade. Então, atividade é importante, sim. É importante, porque inclusive eu estimulo o quê? Circulação também. Isso é importante. Agora, precisa fazer um exercício orientado, né? De repente, e usar um calçado adequado para poder fazer esse exercício. Então, importante, toda vez, até para andar, fazer caminhada, quando eu volto, importante, olha seu dedo. Vê se o calçado não marcou, se não tem área que está vermelha, que você nem percebeu. Então, examine o pé. E assim, se a sua visão não está ajudando muito para examinar o pé, pede para alguém da casa que está ao seu entorno poder Perfeito. olhar o seu pé, tá? Então, cuidar do pé, gente, é fundamental. É fundamental, né? Assim como todo o nosso corpo. Doutora Silvia, enquanto eu vou lendo aqui os recadinhos, eu quero que você pense numa frasezinha para o nosso Dica de ABC, tá bom? Então, a Adriana, ela colocou que ela é nova aqui na de ABC, mas que ela amou a sua live e que ela vai participar sempre. O Alexandre colocou que é isso mesmo que eu perguntei. Agora, doutora Silvia, entrou um tal de doutor João Sérgio de Almeida Neto. Eu nunca ouvi falar Uau! nele. Saudade, meu amigo. Muita saudade. Eu sou meio ruim para fazer coraçãozão. Ó, o meu é um coraçãozão, tá, João? Doutor João Sérgio é o endócrino mais querido aqui, né, doutora Silvia? Você e ele, quando vem. A live é um arraso, né? E ele falou que você falou de uma forma muito clara, né? Você e ele, para mim, apertam a tecla SAP da medicina, assim, que parece que é até fácil cuidar de diabetes, do jeito que vocês falam, né? A Vanessa colocou que adorou a live e que ela sempre vai participar, né? A Silmara também agradecendo aí os esclarecimentos. Frasezinha, doutora Silvia, do Dica de ABC, vamos lá. Olha, frasezinha para o Dica do ABC, eu falaria o seguinte: essa live ela fica gravada. E se você quiser participar desse grupo de educação, você não precisa ser um profissional de saúde, não. Qualquer pessoa pode participar. E como é que você pode fazer isso? Divulgando para o seu vizinho, para o seu parente, para o seu amigo, para o seu familiar. Essa live, que ele pode assistir, isso está tudo gravado, inclusive as aulas anteriores. Então, eu ficaria com essa orientação, tá? Divulguem nossas Assista e lives. divulgue. Você também Isso. pode ser um educador, você indiretamente será um educador, tá? Isso é importante para nós, é tudo que nós queremos, porque Tá. país que tem educação tem saúde. Sim, perfeita. E eu vou. Você estava falando do pé, e eu lembro sempre da frase da Cidinha, né? Namore seus pés todos os dias, né? Que a Verdade, Cidinha verdade. fala sempre, né? E, doutora Silvia, queria te agradecer por essa manhã, né? A live foi maravilhosa, né? Não tem como. Não tenho outra palavra para dizer, né? E. Curtam, se inscrevam, assistam, compartilhem, né? Ajudem a gente a divulgar. E quem puder, vou pedir para a Eliette colocar o Pix aí novamente. Quem puder doar pelo menos R$ 1,99, né, doutora Silvia, para a gente ajudar aí Isso. as nossas. Vamos lá, vamos fazer a corrente da doação. O pouco
O pouco juntando de muitos fica muito. É Sempre isso lembrar mesmo. disso, né? De De pouquinho em pouquinho em pouquinho pouquinho a chega gente lá. consegue recuperar. É isso mesmo. E lembrar que semana que vem, gente, a nossa live vai ser só pelo Instagram, tá bom? Vai ser eu, o Rafael Marques, que é o psicólogo, e a Cássia Gomides, que é assistente social. E nós vamos falar sobre o diabetes e o mercado de trabalho, né? Sobre as histórias aí, as de, né, a convivência, né, o diabético no trabalho, né, para vocês contarem um pouquinho das histórias de vocês. Vai ser um bate-papo bem legal e vai ser pelo Instagram no sábado e vai ser um pouquinho mais tarde, vai ser das 10h30 às 11h30. E não me abandonem, gente, não me larguem aqui sozinha. Doutora Silvia, bom fim de semana. Gente, Para bom vocês final de todos. semana. E Até. tchau, tchau. Bom fim de semana para todos também e obrigado por mais essa oportunidade.